estamos em agosto e ele ainda está em plena florada. Mas a qualidade está maravilhosa. Olha a robustez desses cipó, essas flores, como que estão vigorosas. Linda, linda, linda. Bonitas mesmo, beleza? Para dizer que está plantado em vaso. Não perde nada em qualidade para os plantados na natureza. Lembrando que se você quiser a sua semente ou a sua muda, entre em contato comigo e eu te envio pelo correio a semente ou você vem buscar na minha casa. É doação, beleza? Abraço, você só paga a despesa do correio.